E aí galera, beleza? Tudo bem? Aqui é que fala Alan. Olha só. Aqui é meu site aqui de aula de canto. Em breve aqui estarei disponibilizando também trabalhos aqui e contatos na minha área que eu estou formando aqui em psicologia. Mas vou trabalhar aqui em relação, primeiramente, ainda. No momento eu canto, trabalho aqui de canto, mas deixando logo em aberto aqui também, para aqueles que querem aprender algumas coisas em relação à psicologia, quiser fazer grupo de estudos, quiser tomar aula também individual, entre em contato comigo, a descrição dos meus contatos vai estar todos aí. Para aqueles que querem fazer canto, olha só. Aqui tem o acesso aqui para você saber como é o canto iniciante, tem canto intermediário, tem canto profissional. E aqui tem minha ala aqui que brevemente eu estarei abrindo aqui para a galera. Aqui pode até abrir aqui, esse link aqui é para você que quer entender o que é o TCC, quer saber alguns tipos de transtornos. Mas os meus contatos estão todos aqui, ó. Estão todos aqui, é só entrar em contato comigo, fazer aula de canto. Olha só, para a aula de canto, algo muito interessante que vocês podem fazer, que é convidar alguém. O valor, eu não vou estar falando aqui, só com aqueles que entraram em contato comigo, as vagas são limitadas, mas assim, quem trouxer acima de três pessoas, o valor vai ser abatido, o valor vai ser, eu garanto que vai ser um valor muito acessível. E para aqueles que querem fazer grupos de estudo ou até mesmo estudo individual sobre a disciplina, tem alguma dúvida da disciplina de psicologia e quer aprender, vem, entre em contato comigo que eu vou estar disponibilizando o material também. Já passei por isso e sei como é difícil também a vida do estudante. E como eu estou já finalizando, perto de finalizar, estou pegando aí a galera do primeiro ao sexto semestre e querem tirar essas dúvidas, beleza? O contato está aí na descrição, eu vou deixar por escrito também aqui embaixo. Mas é isso aí, galera. Qualquer dúvida, entre em contato. Falou, um abraço a todos. Fui!